conseguis ver? E aí pessoal, beleza? Quem fala é o MD Bruno para mais um vídeo, né? Iniciando essa nova geração aí de games que vai vir pelo canal. O jogo aí que eu vou estar começando aí é o Assassin's Creed Black Flag, que vocês estão vendo aí. E é um jogo que eu sempre quis jogar, mas infelizmente o PC não tinha nem como rodar esse jogo, imagina gravar esse jogo. E agora eu estou tendo a oportunidade e é isso que eu estou fazendo nesse exato momento. Vai ter uma série até o final, até zerando esse jogo. Se possível, no último vídeo tem alguns pontos onde eu tenho esquecido de alguns itens. Mas é isso aí, espero que vocês curtam. Vamos nessa. Beleza. Pode só mais um. Perigoso. Edward. Hã? Ser corsário é perigoso. Não pagaria tão bem se não fosse. Por que não navegar com a marinha? Ganhar um bom ordenado? Responder a cavaleiros? Aos diabos com os cavaleiros da marinha. Para cada shilling que ganhei, o capitão recebeu 600. Fortuna nenhuma se faz assim. Não é preciso uma fortuna. Não é questão de necessidade, Caroline. Eu quero uma comida que não me adoeça. Quero paredes que segurem o vento. Quero uma vida decente. Por quanto tempo te ausentarias com esses corsários? Um ano, talvez. Dois no mais tardar. Tudo bem. Não mais que dois. Me prometa. Nossa, que gráfico. Puta, velho. Nossa. Olha isso. Só o pontozinho. Foi bom para ti também, Havana. Tenho que ir a Havana. Ora, é só construir outro navio para nós, não é? Eu posso pagar. Não é isso que os piratas gostam de ouvir. Sem escudos. Continue. Vai me ajudar ou não?
Tu não tens esse ouro contigo agora, não é? Piratas, filhos da puta! Estou logo atrás, seu desprezível. Nossa, mano. Que foda. Dá até pra ver a fumaça na frente, amigo, dele. Começamos com o pé esquerdo. Aí, o que eu fiz aqui? Seguir nosso amiguinho. São 100 léguas ou mais até Havana. Caminhas essa distância? Ai, caramba. Nossa, quase caiu. Vamos lá. Tá na cara que tem que ver o... sincronizar. Aqui assim. Nossa. Vamos pular! Aquele alinhadinho! Pra onde está indo? Uma parede foi impedida! Olha, ameaçador! É estranho se ver, né? Tipo, se ele é da ordem dos assassinos, ele deveria, tipo, né? Usar a daga, usar um monte de coisas. Mas parece que ele não está usando nada. Tem que subir algum lugar que eu estou meio perdido. É. Beleza. Caramba, é muita caixa. Pessoal, se tiver muita caixa no caminho, eu vou evitar um pouco pegar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu tô vendo que é muita caixa. Nossa, acho que eu vou morrer essas pulas. Eu não deveria pular, é só cair. Sabe como é, né? Eita. Nossa, essa água, mano. Vamos lá. Dá uma garrafinha aqui. Não. Beleza, quem quiser aí dar um pausa aí no vídeo aí e ler aí. No próximo vídeo eu dou meio que um resuminho do que era essa carta. Beleza? Senão o vídeo vai ficar muito longo lendo coisas no meio do caminho. Nossa. Olha, nossa sombra é foda. Podíamos trabalhar juntos nisso.
Vai fazer uns pulos. Nossa. Mais uma sincronização aqui. Nossa, a águia do lado, que foda. Beleza, vamos dar um salto. Um caixa aqui. Tem que ir lá pro meu terreno. Deixa eu tocar. Mantenha a distância! Olha, mantenha a distância. Vixe, mano. Ah, não. Não precisa nem colocar esse como alvo, né, mano? Deveria de qualquer jeito. Nem que isso dessincronização será puxado. Cara, meus caras vão. E eu perdi, é claro. E pá, aqui na árvore ali. Nossa, caramba, estou perdendo o cara. LOL, ah, sim. Senhor Duncan Walpole, aceito tua generosa oferta e aguardo ardamente tua chegada. Se realmente tens a informação que desejamos, temos os meios de recompensá-lo. Apesar de não conhecer teu rosto, acredito reconhecer a vestimenta que foi tornada infame por tua ordem secreta. Sendo assim, vem rápido para Bran. E tenha fé que serás recebido como irmão. Su mais humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala. Senhor Walpole, vamos pegar sua recompensa. Tipo, o cara põe o capuz para depois tirar o capuz, entendeu? A sincronização aqui. Esta escuna me servirá muito bem. Peguei logo no voo da Aya, mano. Dois negócios ali pra pegar. Alguma nesse ataque. Eu e minha tripulação atacamos unicamente para nos reabastecer. Parados! Alto! Cara, os caras fugindo. Teve um motivo para eu não abrir seu crânio. Levai meu açúcar! Levai o que quiserdes! Ah, eu posso pagar o que quiserdes! Também não. Ó Deus, ó Deus! Levai meu açúcar, levai o que quiserdes.
espada. Eu posso pagar o que quiser. Nossa, só 13. É muito melhor o baú. Mais um ali. Vou pegar pelo menos esse pra ter que enfrentar os três, eu acho que. Mas tem tanta grana também, né? Não, é. Melhor. Eu posso pagar o que quiser. Esse pequenininho que mata. Uma tartaruga. Opa! Caramba, está difícil. Pela graça de Deus, senhor, me salvaste. Meus agradecimentos. Isso é o seu? É minha embarcação, sim. Mas aqui já é seu pobre capitão. E eu não possuo a arte de navegar. Serei eu o piloto, não se preocupe. Tu não pretendes fugir do meu navio, pretendes? Chama-me Duncan. Qual o seu nome, amigo? Steed Bonnet. Bom, senhor Bonnet, que isto fique entre nós. Mas estou aqui por uma incumbência secreta de sua majestade o rei, que Deus abençoe, e preciso chegar logo a Havana. Ah, que alívio, senhor. Havana é também meu destino. Nossos caminhos se cruzam. Aliança natural, vejo. Ah, é assim, me deixas aliviado, senhor. De pensar que eu julguei um pirata quando apareceu. É mesmo? Sim. Tu tens uma maneira incomum de se portar. Rápida e fácil, se me permite. Assustaste-me. Mas, no final das contas, acho que esse foi um dia assaz fortuito, não é mesmo? Sem um barco a remo, temo que tenhamos que nadar até o navio. Dificilmente a pior coisa a acontecer. Opa, pra fazer o tesouro. Ah, beleza. Beleza. Acho que tem que seguir reto, eu acho. Se tiver reto, você mesmo. Oh, está difícil. Eu deveria ter tirado o casaco. Nossa, muito dinheiro, mano. Caramba, se tivesse deixado passar isso aí. Caramba. Ao meu ver, parece dar muito mais dinheiro baús do que. É, o pessoa. Só dá 9. Tomara, mano. Só essa raiva, gente. Nossa. Olha lá, a roupa do cara fica escura, tipo de molhar. Nossa, é muito louco. Subir uma embarcação aqui. Dá-me velocidade! Bem-vindo a bordo, Duncan. Eu acho que eu vi a vela se mexer. Nossa! Ela servirá. Caraca, acorda se mexendo, cadê? Eu vi a corda se mexendo, olha lá.
Caralho, que foda. Nossa. Ah, que sinto a força do vento em meus cabelos. Encontro no cheiro do mar um bem-estar reconfortante. É, um forte odor de possibilidades. Uma visão otimista das coisas, amigo. Estamos realmente com tudo agora, não é? Aqueles marinheiros estavam deveras agitados com a ideia de piratas vagando por essas águas. Supões que seja um perigo real? É possível. Mas a maioria dos piratas espreita o canal de Barlavento entre Cuba e Espanhola. Não entendo, sim. Um estreito agitado aquele. Mas verdade seja dita, eu não deveria me preocupar com emboscadas piratas. Meu navio é pequeno, não porta nada de imenso valor. Cana-de-açúcar e seus derivados, laço, rum, esse tipo de coisa. Não há pirata vivo que daria as costas a um barril de rum. Bem, sim. Suponho que seja verdade. Caramba, gente. Fico olhando pros lados, nossa. É, e eu bati o... a presença... Ah, posso, eu vou bater nessa pedra. Caraca. Nossa, pensou que ia bater mais nessa pedra. Pós árvore, Lina. Nossa, muito louco, velho. Nossa, mano. Que épico. Opa, até espuma, mano, na água. Você é louco, muito louco. Cara, nunca vi um mar assim. Tu és um marujo nato, Duncan. Fiz uma coisa ou outra no Leme algum tempo atrás e 2 anos antes do mastro como corsário. Por meus filhos, se me permite, sua vida parece grandiosa. Tão carregada de aventuras. Que maravilha. Já vi minha cota de estranhezas, de fato. Nossa. Deu pra ver a água no barco ali, tipo, a água abrindo o barco. Nossa, muito louco, muito louco. Splays da obra, muito promissora. Certo, devagar agora. Pronto, que bom que voltou. Bem, bons números. Vamos ver se não quebramos seus miolos. Preciso que você vire sua cabeça e olhe para essas luzes. Olhe para cima. Isso. Para baixo. Vamos indo bem. Vamos levantar? Bom, então este é o projeto Amostra 17. Antes de começarmos, você vai precisar disso. Pronto. Testando, testando. 1, 2, 3, alô, bonjour, c'est bon? Funcionando? Tudo bem, vamos dar um passeio. Seu arquivo diz que você já fez pesquisa sobre memória, mas não é esse ponto que é surpreendente. Você é notável. Os fluxos de dados são estáveis. Impressionante, né? Este prédio está há pouco menos de 6 meses de pé, mas Abstergo Entertainment é um estúdio já há alguns anos, desde 2010. Talvez tenha visto Liberation? Foi o primeiro título com a tecnologia Animus. Bem, foi só a ponta do iceberg. Logo, vamos inaugurar servidores comerciais do Animus para todo mundo curtir. Eles vão oferecer experiências passivas, é claro. Versões editadas da história real. Mas só as partes excitantes. E acreditamos ter encontrado o tema perfeito para o nosso primeiro longa virtual. Piratas Caribenhos. É aí que você entra. Bonjour. Só vai levar um segundo, ok? C'est absolument hors de question. Não. Je ne travaillerai pas là-bas. Obrigada, Ness. Não faz 30 graus de um lado do prédio e 5 do outro.
Os elevadores não me assustam. C'est bon, c'était prêt. Parece uma empresa magnífico. De alta tecnologia. Merci. Isso é pra você. Nossa principal ferramenta. Seu comunicador. Ligue e dê uma olhada, é bem bacana. Só pode funcionar. Talvez você tenha notado que a segurança parece leve por aqui. É por isso que o seu comunicador é essencial para andar por aqui. Nossa, tem um pulo ali. Foda. Tá vendo o sinal sem fio piscando? Você está conectado ao elevador. Deixarei você fazer as honras. Estamos indo para o estúdio da mostra 17, segundo andar. Nossa. Tudo pronto? Vamos? Ora, assim é o chefe Olivier Garnot, nosso CCO. Vou lhe apresentar. Bonjour. Salut, Mélanie. Ça va bien? Bem, obrigada. Já conhece? A nossa nova contratação começou hoje. Ainda não. Bonjour. Qual o projeto? A mostra 17, a linha Kenway. Haitan Connor. Eduardo, o pirata. Ai, Marujo! Que empolgante. Bem-vindo a bordo. Mélanie, podemos conversar no seu escritório rapidinho? Só vou deixar tudo pronto por aqui. Nos vemos em 5 minutos? Ser bom. Foi um prazer. Então... Este é o andar da mostra 17. Estamos mergulhando nas memórias de um doador bastante generoso, Desmond Miles. Estamos pegando as melhores coisas do DNA dele para, com sorte, um dia criar algumas experiências fantásticas a partir do que encontramos lá. Esse par de pernas é John, um dos magos em TI. Ele só está consertando algo para você. Consertar não, calibrar. Calibrando, certo? E aqui estamos. Na sua estação de trabalho, Animus. É toda sua. Então sente-se, relaxe e consiga alguns bons momentos para nós. Se precisar de dicas ou informações, não se preocupe. O Animus já vem programado com programas tutoriais. Volto aqui mais tarde. Boa pirataria. Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo. Espero que vocês tenham gostado. É isso aí. Até a próxima.